O melhor de Cubatão é você, é a razão pra nossa cidade crescer. Uma Cubatão mais bela, com mudanças pra todo mundo ver. Juntos vamos reconstruindo, pro futuro aparecer. Cubatão já tá sorrindo, agora vai acontecer. É uma obra divina, é o maior equipamento público da cidade de Cubatão. Nunca a cidade teve um equipamento público dessa dimensão, com essa característica de modernidade e também de harmonizar a questão da modernidade com a preservação do que é antigo. É maravilhoso, acho que mais do que da cidade, de toda a região da Baixada Santista. Só que são por volta de 2 milhões de metros quadrados de área construída, cinema, teatro, praça de alimentação, vai ter sala de dança, de teatro, de música. Ou seja, é o que a cidade espera, o que a cidade merece e o compromisso do governo desde o início de 2009. Parque Meninas, esse novo Meninas, que é uma área de 54 metros quadrados, será o grande equipamento de toda a região da Baixada Santista, muito especialmente para o nosso povo, para a nossa cidade, que é a cidade de Flamengo. Precisa ter lazer, as crianças têm que ter onde brincar, o idoso, o jovem, nós estamos reconstruindo uma cidade com esse perfil, que tem espaço para criança, para jovens, para adolescentes. Então, essa obra, ela tem tudo isso. Ela contina todos os segmentos, todas as faixas etárias e atende uma das demandas fundamentais que é ter lazer. As famílias têm que se reunir, têm que passear. Você imagina, uma família tem 3, 4 filhos, colocar todo mundo no ônibus para ir ter lazer na outra cidade. Essa história é do passado. Há muito tempo, a primeira entrega do Parque Meninas, há uma inversão. A cidade de Cubatão é que tem recebido pessoas de fora visitando os nossos equipamentos públicos. E com esse essa mega construção aqui, é o bate forte no peito, a alegria da população de Cubatão, tendo a sua reivindicação atendida, que é lazer para as crianças, para os nossos jovens, adolescentes, para os idosos, para toda a família, bem no centro da cidade, o que também faz com que fomentemos cada vez mais o comércio da cidade e a cidade se torne cada vez mais uma cidade bonita, uma cidade acolhedora, uma cidade inclusiva.